Oi, gente! Hoje sabia que meu aplicativo... Aplicativo não, quer dizer a foto. A gente mudou pra Burroyashi. Viu, amiguinhos? E não como o hambúrguer do McDonald's, por causa que o palhaço do McDonald's, ele coloca o hambúrguer no pau dele. Então, galera, não comam o hambúrguer dele. Deus te abençoe, então tchau.